Alô pessoal, aqui é o Mato Grosso. E aqui é o Matias. Sexta-feira agora, no Pesqueiro Tô de Boa. Quem vai cantar lá? Vitor e Gustavo. E João Neto. E o João Neto. Isso aí. Olha, é só modão lá, hein? Se a gente pudesse, eu iria também. Nós temos show, estamos lá pro Rio Grande do Sul. Mas valeu, sucesso pra vocês aí. Tamo junto. Cara, nós passa aí no Tô de Boa. Valeu, galera. Valeu.